Perfecto, pues tenemos nuestro artista en el local, Ave Michael Lambert, y Data Panic, te contanos de su producción nuevo, que pronto a Rubolo ser con Sikune. ¿Quién no conoce Data Panic? Un grupo ocupa años en largo caba arruba ser conocido con él y que sin duda algún está sumamente gusta desde el primer día. Nos de Data Panic está viniendo con ya nos de 6 álbum caba y es aquí donde el primer día con nosotros saca un álbum de un ya, periodo de un año. Normalmente nos toma, nos tiene 2 años en between para hacerle y viaja aquí nos tiene un álbum nuevo surpasar. Que já está claro, repreende, mas não está muito enrolado. A produção nova de Data Panic aqui pronto lo queda conhecida para um tour. Uma produção incrível e que especialmente um viaja mais para Aruba. O primeiro single que saiu estava no weekend. Que nós saca um luna passada com um jovem, um muito homem chiquito que canta conosco, inspiração de cantiga, que a sali como track contento. E no mesmo momento, agora que nós acabamos de sacar, é de 2 singles de álbum, que chama Weekend, que é vibe de Weekend, que nós todos gosta. E é para essa aqui também nós filma um videoclip. Wang Torres, outra pessoa que está em cargo, que é a produção completa de essa aqui. E no momento, na aqui, talvez está só dando duro para que dê claro com ele, para ser claro que nós que apresentei também para mim que nós lá. Aqui, né? Que men, nós de Data Panic está queda move, nós está queda base, fazendo algo novo e cada dia puxa nos mesmos para ir um step mais alto e challenge nos mesmos também para vir com algo novo para Uva constantemente. Pois não está queda nada outro de bisa para queda pendente para a produção aqui, para assinar nosso tour por Duna Sostém na um grupo local. Finíssima aqui, luta é finíssima grande para Data Panic, onde não lança a produção novo aqui. O grupo local está um que quer seguir traje a cantiga no papiamento e na maneira a que seguir promover nossa cultura e nossos artistas.